O que realmente teria acontecido no início da noite do dia 13 de novembro em um acidente de trânsito onde ocasionou a amputação da perna esquerda do atleta amador Luiz Carlos de Souza, de 41 anos? Nós fomos em busca de respostas deste caso. Confira. Esta foi a última corrida que Luiz Carlos de Souza, de 41 anos, participou. Nesta prova, ele conquistou o segundo melhor tempo, medalha de prata. Depois dessa corrida de rua, o atleta amador se envolveu em um acidente de trânsito na rua Egídio Tomé. De acordo com as informações do registro policial, Luiz Carlos de Souza conduzia uma motocicleta quando se envolveu na colisão com este veículo de luxo. As imagens logo repercutiu nas redes sociais. O carro envolvido no acidente ficou com a lateral esquerda completamente destruída. E o sangue no chão mostra a dimensão da colisão entre o carro de luxo e o motociclista. E foi bem neste ponto da rua Egídio Tomé que Luiz Carlos de Souza, de 41 anos, colidiu de frente com a Mercedes. Na ocasião, ele teve a perna esquerda amputada na hora. O condutor da Mercedes foi identificado após investigação do SIG como Devair Batista de Lima. Nossa equipe de reportagem procurou o advogado de defesa do motorista do veículo. Ele conversou com a nossa equipe, mas preferiu não gravar a reportagem. Por nota, ele explicou que o cliente fugiu com medo e para preservar sua integridade. Ainda acrescenta que aguardam o laudo da perícia e que há elementos que provam a inocência do motorista. O caso segue sob investigação do Setor de Investigações Gerais, o SIG, da Polícia Civil, onde ele se apresentou após o período de flagrante, como explica o delegado titular, Ricardo Cavanha. O fato dele se apresentar na presença de um advogado é até interessante para que não haja posteriormente qualquer alegação de violação de direitos aí, né? Ele se apresentou espontaneamente, acompanhado deste advogado. Depois de decorrido um prazo razoável aí do acidente, apresentou as alegações dele, que estão ali lançadas na sua oitiva, no inquérito policial. Os próximos passos agora é a oitiva de algumas outras testemunhas que teriam presenciado esse acidente, a chegada desses laudos periciais que foram requisitados, para daí depois a conclusão do inquérito policial e aí com a manifestação da autoridade policial responsável, se de fato foi uma lesão corporal culposa ou se diante da conduta ali pode-se falar em algum tipo de lesão corporal com dolo eventual ou ainda, que não está descartada, a hipótese de que não tenha havido nenhum tipo de conduta a ser imputada a esse cidadão investigado. Luiz Carlos de Souza é atleta amador e assim que foi noticiado o acidente, o caso ganhou repercussão em cenário nacional. Luiz Carlos de Souza, de 41 anos, está internado no Hospital Auxiliador há mais de 8 dias. Ele já deixou a UTI e agora segue num quarto. Nós procuramos a família para entender a dinâmica do acidente, mas eles preferem não falar. O que realmente teria ocasionado o acidente, apenas o laudo pericial poderá responder, como explica o delegado Ricardo Cavanha. Desde o primeiro momento, as equipes do que aconteceu o acidente, as equipes da SIG iniciaram as investigações para tentar identificar quem seria o indivíduo que estaria conduzindo aquele veículo Mercedes e se tinha mais alguém junto com ele no momento do acidente. Em razão da informação de que os indivíduos teriam evadido ali para uma área de matagal ali próximo. Havia uma informação prévia sobre alguns documentos encontrados dentro do veículo em nome de uma determinada pessoa. O SIG focou as investigações nesse indivíduo e conseguiu, através de informações, identificar que realmente era ele quem estava dirigindo, bem como quem seria as outras duas pessoas que estariam com ele dentro desse veículo. Uma dessas testemunhas foi conduzida aqui à sede da SIG para ser ouvida. Ela foi ouvida e confirmou os fatos, que quem estava na condução era este cidadão investigado.
E a partir daí nós também focamos na localização do veículo Mercedes envolvido para que se pudesse fazer os exames periciais. É, durante essas diligências de investigação, o veículo Mercedes foi localizado e procedemos à sua apreensão. E em seguida ele foi conduzido, ele foi trazido aqui para o pátio para a realização dos exames periciais. Também realizado exames periciais na motocicleta e no local do acidente. Agora o próximo passo é aguardar o laudo, o parecer técnico sobre esse acidente, que já está em fase de conclusão pelos peritos aqui de Três Lagoas.